neles manga del toku kana rapare ma pidi por ronke o mi origi na papia papia claro jomaf ami ko fala bakuma ami paralel di deus ami sana jom ami tudo ndaw ko dia e kabay fer si so ko e malo ami kiti si umpoy mpo la riba gos buke man costa po e fala kuma costa tudo laska ke eta kumsa di pensa na baranda na quintal to ki te entra na na sala isa ina kwarto ita tiga na baranda etrafa tas paka sa i limpa rosa paka jinto oya esku ten ke sedu sumu foi ba claro bu fala na povri gine di sao baradi un papia ba es me hiero un papia ba es ni ia hiera niara ma bo purdan ma nona purdan pa berike gine bi sao i kabu ponta ni kabu quintal ora ka gini ara ulla uta chiga bu fala o siru nu pidi purdan o pidi purdan i pais sebuah ya kuma kasta na altura disha kabu sta tudo ora na seca porque gintus no wi bu palavra e na acredita na bo e na fa saclata cada dia ko sona mansi e na acredita jove na acredita depois u vinci ga pa fala kuma pa gintus purdan purdan kuma conta que como da nona purrao suma mi joana ka ko bien kasi ali conta ya tal vez es que udi conta ba pobre ni sa kuma bo purram pabia amigo ti si gintis kabo claramente bu fala kuma bo ti si eles e bi na mostra o costa no bai clar subo junta palanta da kumba bo bai ko objetivo subo junta realmente que que ensinamento cano no da vos porque nós co conta vos como 21 partido no livre junta no cana bagere que si sogo no na fala stop pero no sinta no papia no linha país no pensa na país no miti ciência na país o no vai para desenvolvimento suma un outro parte do mundo mas e ca tudo ora boa talanta boa faz un manjuandari di posti manjuandari di dúvida será que verdade ou mentira no na pera vos ki ko bodin pensa os povo na rapade ngura bon tindi ya kuma tinier kata kumpra ya consciência de povo gine di so pa be pra prova claro e mostral na eleição legislativa dan outro versão kuma da boto ma versão de lanta da kumba bona lanta da li lanta ya ami ko lanta ami ko kumba ko lanta bo bin du bin tudo gente se vai como coisas de debate com o parlamento estava já que esse viu como é na bin bate parlamento tudo deputados com papia agora que deputados tudo com papia para um bem para não força armada esse outro assunto que atualiza Guiné-Bissau nem não força armada a mim lembra um papel vai com os cantos bias a mim tem filho e tropa manca tá perto ele manca tá perto ele mas para ver que é uma nangana perto tinha filho com tropa evita porque ora o cantinho não tem que entrar nem quando entra nem a não contava a voz com a manga de aço a voz que fator de instabilidade nunca fala tudo e tem certo porque hoje aqui ele é atacar Supremo Tribunal que vou fracassar no pulmão de justiça que vou fracassar já respeito que eu não tenho mas tem população na tabanca que acredita e vi milícias que invadi lá que loura vou vou castala ou castala porque ninguém coube vos boca reivindica boca vai vou lembrar conta vai a vos como vou na cala boca nisso estrangeiro que vim entra tropa estrangeira que vem entra e nem entra na nossa instituição com cala boca porque você está misturado que milícia e presidência cabos é que um papia ba mas ali ele pensa como é de assim e na série ba mané que não papia não critica quando ficava logo neutro mas vou também sair mas outro discurso de intenções claro porque é discurso de intenções claro e claro, minha filha, a mim tem certeza como a boa sinta vou refletir.
Samuel Fernando com os indiritos na Santa Luzia. Um jovem, ba, olha a minha enfermeira chefe na Centro de Saúde de Santa Luzia. Samuel, a osso, vou pensar, ba, como é? Buka, nunca, buka, na pensa, se contra Guiné-Bissau na vista, ba, nem é. Talvez, ba, um jovem, talvez que por, ba, defender o direito, mas, li, sinta lá, não orienta aqui, outro garante, distante, está lá, no, 80, suma, mi, pali, para não linha, não, coisa certa. Não, que fala guerra. Mas se você tem o papo, o sinta dar, fala, papá, não faça assim, porque é mais adiante. A os bons, eu sou boa cabeça, porque você está direito. Mas a boa família, na tabanga, boa cara, controle eles. Porque é que tem nada. É que tem nada. Um consigo direito, um consigo, se quem que na papel com você. Muito jovem, nunca o caso espera se continuar na tigale. Então, agora que ela fala, falei, um coisa desse, sinta o pensa direito, depois você fala, a boa jurista. Então fica com pena, triste, vergonha fora. Que ali dentro de Bissau, cabos, bom a controlar. Ali. Que entre irmãos, o velho bobo vai fronteira, que tomando toco do Tigalina São Domingo, vou querer contra aquilas, vou reprimir-lhe para Massano, para Mara, para que não abra boca. Em nome de quê? Porque é isso que vou falar e caça de sexta é maior, um curma. Minha neta, o tenelli, minha sobrinha, o caçala. Ma, miste falar com ma, a bom chefe está melhor, agora que outro chefe está melhor, casta, a boca na firma. Normalmente, que 77 anos, 74 anos, e dá para abrir a cinta,